Técnica diferente, né? Aí você toca uma canção, por exemplo, que o Brasil também conhece, saudoso Roninho, quero mandar um abraço ao grande Marcelo, filho dele, Marcelo que tá com uma dupla excelente, ele aí pelo Brasil, e Marcelo, abraçando, tá? E a técnica já muda tudo, já o estilo de tocar já muda, né? E aí vai mudando. E isso que é o diferencial no nosso belo Brasil, com tantas culturas, né? Povo Nordeste aí, grande Nordeste do Brasil. Bem raiz, com aquele estilo Betusta, aquelas gaitas diferenciadas, já vai mudar tudo também, né? Aí do trio Parada Dura, né? Saudoso Mangabinha também, já começa a mudar tudo, né? Já a gaita chorou, né? Já mudou! Thank you.
criador, e a coisa mais gostosa é aproximar o máximo do autor, né? Isso é um diferencial bem bacana que eu sempre, quando me formei, que comecei a escutar mais esses músicos diferenciados para que se aproximasse do que estávamos ouvindo, né? E as técnicas, né? Aí a gente vai avançando, e músicas de outros países, outros ritmos que exigem muita técnica, né? Músicas bonitas, né? Clássicos, né? Tem um que até hoje eu não consigo acertar, mas acho lindo demais porque eu gosto de tocar mais completa, né? Aqui que tá toda a diferença. Né? Ou mais. Totalmente, né? Esses treinados, né? Que deixa bonito, mas é difícil de botar em prática, tem que ter muita paciência. E um estilo que me apaixona, que é o chamamé, executado o pessoal aí, o chamameceiro aí do Mato Grosso, aquela região lá, né? E aí o bicho pega, por causa do, é outro, totalmente outro estilo, né? Diferente, aí muda tudo, né? Entender um pouquinho como muda de um estilo para o outro, e existem coisas que é com muito estudo, muita técnica para poder definir, não é da noite para o dia, a gente trabalha muito, tá bom? O recado era esse, era só para descontrair um pouquinho e levar um pouquinho de conhecimento aí a vocês, um pouquinho da história da gente. Um abraço aí especial para São Paulo, que dia 22 de julho agora desse ano, né? Esse vídeo vai ficar aqui, 2018, estarei aí em São Paulo apresentando esse trabalho aí, o pessoal já está se cadastrando lá no minhas redes sociais, lá tem o endereço lá certinho, né, acho que é na, o endereço é no, o diretor está aí, não está aí, eu vou deixar escrito aqui embaixo, né, o endereço aí do e-mail para se cadastrar, que eu nem lembro o e-mail certo, que é eles que cuidam da rede, tá bom, mas é muito interessante, e nem tudo precisa ser tão apurado, tem muitas músicas bonitas, simples de tocar, sem perder a beleza, temos muitas. A partir dessa aqui que eu tenho paixão por essa música aqui. Inclusive esse vídeo vai estar aqui disponível daqui uns dias, tá? Bem direitinho pra vocês, tá? Mais simples
e mais sofisticada. Thank you.